direção da Catedral de Santa Teresinha, a dona Cora Pavan Caparelli, que foi muito importante para a realização deste concerto, a vocês todos que estiveram aqui, e agradecemos também aos nossos músicos, o Wagner dos Santos na percussão, a Sara Cardoso no piano, de forma especial, nossa coordenadora artística e regente da Mais Saúde. Queremos que todos tenham um Feliz Natal. Esperamos de coração que nós tenhamos realizado uma parte daquilo que é o nosso trabalho. Remover os corações e dizer que há esperança. Jesus nasceu, há esperança. Boa noite. Muito obrigado. Quem puder, gostaria que aguardasse o coral que vai até a porta para cumprimentá-los. Então, quem puder aguardar, pode ir até lá no fundo para que possamos cumprimentá-los. Eu vi quando a cara veio comigo, ela levantou. Vou levar o microfone até aí. Apresentação tão maravilhosa. Jesus abençoe vocês.
queridos amados, ao próprio, que são todos no nosso coração e na nossa gratidão. Estar assim, te alegria de ter assistido a essa noite tão